Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa. Essas aqui embaixo são as nossas redes sociais. E hoje a gente está fazendo a caminhada aqui Posse a Rio Bonito. Hoje só tá eu e a Inês. Aqui ó, vai dar um alô pra gente, ó. Bora lá. Pois aqui dá mais ou menos 16 quilômetros. O que mata um pouquinho aqui é a subida. Mas nada que a gente não tire de letra. Então, vamos lá, acompanhe aqui a nossa caminhada. E eu quero aproveitar também e convidar vocês para conhecer um pouquinho sobre a nossa expedição até o Equador. Vou deixar um card aqui em cima com a playlist que desde já convido vocês a conhecerem. Então, vamos caminhar que a subida é longa. Pontos de parada nosso aqui é fazenda, muito bonito lugar, muito bacana. Hoje ela tá aí ó, de janela aberta, que a gente sempre passa aqui, ela tá com a janela fechada. Muito bonita, né? Vou deixar aí a foto dela no final do vídeo. E ela fica aqui ó, bem na beirinha da estrada. A gente vai pegar esse sentido aqui, ó, subindo. Ali em cima tem uma igrejinha que a gente sempre dá uma parada. Pessoal, aquela paradinha pro lanche aqui, ó. A gente tá sentado aqui na beira da calçada da igreja. Temos dois amiguinhos ali, ó. Não tem bolo hoje. Que não tem bolo, exatamente, não tem bolo. Fizemos uma comemoração de aniversário aqui, mas hoje nós não temos bolo. Mas nós temos fruta e guloseimas para
da substância, né? Não abaixar a glicose, aquela coisa toda, a gente precisa controlar ali, ó. A água, pode, né? Pra quem não sabe dessa história do bolo, eu vou deixar uma foto aí da gente parado aqui, fazendo lanche. Manga. Manga, muita verão, manga. Muito calor. E agora hoje tá gostoso. Vai dar um tempinho fresquinho e vamos comer. Pessoal, uma das paisagens mais bonitas aqui dessa caminhada é essa estradinha aqui de eucalipto. Olha como é que é bonito. Só que é extremamente abafado e agora até que tem uma área mais plana, é uma subida e tanto. É uma das partes mais cansativas dessa caminhada, essa aqui. Depois que a gente passar isso aqui também é só descida. A Inês tá lá atrás, ó, gravando. Mas olha a paz que tem esse lugar, ó. Aí, pessoal, eu não sei se vocês conhecem, ó, mas isso é um tipo de um cogumelo. Não sei se vocês conhecem, tem uns que chega a ser maior do que um palmo. Não tô vendo aqui, acho que mais ali pra cima deve ter. Bem grande. Se alguém conhecer, saber qual tipo de cogumelo que é, deixa aqui embaixo, ó, nos comentários. Porque eu tenho curiosidade em saber. Sempre que passo aqui a gente vê, tem mais um aqui, ó. Aqui na frente.
Ele dá muito nesse barranco aqui. Ó, ali tem mais um. Eles ainda estão bem pequenos. Ó, tem mais um outro aqui na frente. Ó, esse daqui dá até pra ver melhor. Ó. Ó, mas ele ainda tá bem pequeno, que costuma ser um pouquinho maior do que um palmo. Ó. Se alguém conhecer, deixa aí embaixo no, nos comentários. Finalmente chegamos no topo. Aqui, pessoal, a gente vai passar lá embaixo, ó. A gente tá aquele prédio amarelo ali. É a fábrica. É onde a gente vai passar, ó. Acho que daqui dá pra ver melhor. Quando estão aqueles campos ali, ó. Vou tentar aproximar a imagem pra vocês darem uma olhada.